Olá pessoal, sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais uma aula de Química. Eu sou o professor José Nilson e hoje nós daremos continuidade ao estudo sobre o átomo, a atomística. Só que hoje nós iremos aprender a identificar um átomo, uma molécula, enfim, uma substância, certinho? Só que antes mesmo disso, vamos dar uma lembrada acerca de alguns aspectos da aula passada. Vamos lá comigo na tela? Então, sabemos que a matéria ela é formada por átomos, mas vocês conseguem fazer esse processo aí de identificação de um átomo? Será que eu tenho que escrever os nomes dos átomos? Será que eu tenho que escrever os símbolos, as fórmulas? E se eu tiver que fazer isso, como é que eu vou fazer isso? Nós sabemos aí que a natureza, nós temos muitos tipos de átomos. Então, basicamente, são 118 átomos que vocês observam na tabela periódica. E a junção, a combinação desses inúmeros átomos que vão formar as mais variadas formas de substâncias que nós temos no mundo, no universo, tá? Então, por exemplo, a água, H2O, ela é uma combinação de átomos de hidrogênio com átomos de oxigênio. Mas aí a aula de hoje é exatamente para você saber como é que você escreve isso, como é que você identifica quando você tem um átomo, dois átomos, enfim, vários átomos. Certinho? Então vamos lá. A princípio, nós temos a composição da matéria, que ela é composta por átomos, como nós vimos na aula passada, a aula de modelos atômicos, tá? Essa representação aqui que eu trouxe é a representação do modelo de Rutherford, mas se vocês prestaram bastante atenção, o mais atual que a gente estuda no ensino médio é o modelo de Bohr, representado em sete camadas, as camadas estacionárias. Mas só por efeitos de ilustração, eu trouxe esse modelo aqui, com o núcleo e ao redor dele os elétrons, certo? O núcleo tem as cargas positivas e os elétrons são as negativas. Então, o núcleo ele é composto por duas partículas, os nêutrons que não têm cargas e os prótons que têm a carga aí positiva. O número de próton, galera, ela é representado pelo número atômico, ou seja, pela letra Z maiúsculo. Já a massa, que é o peso do átomo em si, ele é representado aí pela letra A. Então, anota, número de prótons é o Z. E a massa de um átomo é o A. O que mais? Se você tiver prótons mais nêutrons, você aí vai ter a totalidade da massa de um átomo. Então, essa formulazinha ela é muito importante para você conseguir fazer o cálculo do peso de um átomo, tá? N mais Z. Ah, professor, e os elétrons? O senhor não acabou de dizer que em um átomo eu tenho prótons, nêutrons e elétrons? Perfeito, você tem essas três partículas subatômicas. Só que como o elétron ele é uma partícula muito, muito, muito pequena, então a massa ela é praticamente desprezível. Então ela não vai entrar nessa fórmula. Certinho? Então, chegamos o que é um elemento químico? Um elemento químico é um conjunto de átomos que apresentam o mesmo número de prótons. Tá? Então, a representação de um elemento químico, eu coloquei de forma meramente ilustrativa, um X. Como é que ele é representado na tabela periódica? Você vai ter basicamente dois números, um em cima e um embaixo. Tá? O maior deles sempre vai ser a massa, porque a massa é o resultado da soma de duas outras partículas. E o número menor é o número atômico, é quantas cargas positivas o átomo tem. Então, o exemplo aqui que nós temos de fato é o carbono. O carbono ele apresenta a massa 12 e o número atômico 6, ou seja, ele tem 6 prótons no seu núcleo atômico, tá? Então, como é que eu faria esse cálculo? Se eu quisesse saber, por exemplo, o número de nêutrons do carbono, então bastaria eu isolar o N, o Z que está positivo, ele passaria negativo. Igual vocês estão vendo aí, ó. Aí ficaria 12 menos 6, o número atômico 6, tá? Existem questões
que vocês vão observar que quem elaborou a questão às vezes vai te dar o número atômico, às vezes vai te dar o número de massa ou às vezes o número de nêutron. Mas lembra que numa equação, se você não souber apenas de um número, você consegue resolver, né? Que é a nossa incógnita. Então aí fica tranquilo. É só você observar o jogo de sinal e fazer a subtração ou a adição, caso seja necessário. Então, isso vale para átomos nêutrons. Nêutrons, desculpa. E quando ele não está neutro? Aí nós vamos ver agora. Então, nessa representação aqui, nós temos hidrogênio, a massa é 1, número atômico 1, o hélio, a massa 4, número atômico 2. Então, esses átomos, eles estão neutros. O que que significa quando um átomo está neutro? Um átomo, ele está neutro quando o número de carga positiva é igual ao número de cargas negativas. Então, aí as partículas vão se anular, tá? Então, o átomo, ele fica neutro. Então, por exemplo, eu tenho dois elétrons nesse átomo, mas eu também tenho dois prótons. 2 com menos 2 vai dar 0. Então, por isso que a gente diz que o átomo está neutro. O que que são íons? Então, na realidade, os íons, eles são formados quando um átomo ganha ou perde elétrons. E aí ele vai adquirir cargas, pessoal. E essas cargas, elas podem ser positivas ou negativas. Positiva quando perde elétrons. Negativa é quando ganha elétrons. Então, aqui comigo, é só você observar o seguinte. Um átomo, ele está neutro, ou seja, as cargas negativas e positivas são iguais. Mas aí ele começa a ganhar muitas cargas negativas. Então, se ele estava neutro, agora ele vai passar a ter maior carga negativa. Então, ele vai ficar negativo. E se ele perder elétrons, ele vai ficar com uma maior quantidade de cargas positivas. E aí ele vai se tornar um íon positivo, um cátion, tá? Atenção! Em hipótese alguma, vocês vão ter perda ou ganho de prótons. Nas ligações químicas, por exemplo, o que acontece é somente perda, ganho ou compartilhamento de elétrons, das cargas negativas. Ah, mas um próton, um nêutron pode sair de um átomo? Pode em situação muito específica, como por exemplo o que acontece aí nos bombardeamentos radioativos. Então são situações muito pontuais mesmo. Numa fissão nuclear, numa fusão nuclear, então pode acontecer isso. Mas por via de regra, o que é que sai de um átomo que entra são elétrons. Então, vamos lá para um exemplo de cátion. Aqui nós temos o sódio, representado por Na. Ah, professor, mas o sódio não era para ser SO? Então, quem prestou atenção na última aula, eu expliquei que essas palavras, a simbologia dos átomos, elas não provêm do português. Ela provém do latim. Então, algumas palavras vão coincidir. Como carbono começa com C, o símbolo é C. Mas, por exemplo, aqui o sódio já não bateu, né? O ouro também não bate. Que mais? Potássio, por aí vai, é porque vem do latim. Então, o sódio, ele tem o número atômico 11. Significa que ele tem 11 cargas positivas. Então, confere aí comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Beleza. Lá em cima, a representação, você não tem nenhuma carga positiva nem negativa. Significa que o átomo está neutro. Então, é só você conferir a quantidade de maisinho, tem que bater com a de menos. Beleza, o átomo está neutro. Só que se por alguma situação, você perde elétron, ou o elétron caiu. Agora, o que sobrou? Você tem uma maior quantidade de cargas positivas. Então, nessa situação aí, você está diante de um cátion. Tá? De uma partícula carregada positivamente. E os elétrons, quando são... Aí assim, a representação vai ficar Na+. Significa que você tem mais cargas positivas do que negativas. Se fosse 2+, seria duas partículas negativas que saíram. Tá? 3+, três partículas negativas que saíram. Aí vai depender dos elementos químicos. E com relação ao ânion, o que que é isso? É o oposto de um cátion. É quando você tem mais cargas negativas do que positiva. Aí o exemplo que eu trouxe para vocês, né, foi o flúor. Você tem 9 partículas negativas
e 9 positiva. O átomo está neutro. Só que aí, quando ele vai adquirir elétrons, a quantidade de cargas negativas ficou maior, tá? Então, nós estamos diante de um F menos, de um íon flúor. Tranquilo? Agora, nós vamos falar um pouquinho sobre as semelhanças atômicas. Na natureza, existem situações que um átomo ele pode ter o mesmo peso que outro átomo, tá? Ele pode ter o mesmo número atômico de outro átomo ou o mesmo número de nêutrons. Então, diante dessas situações, nós temos as semelhanças atômicas. Então, nós vamos ver, são basicamente 4 tipos de semelhanças. Então, nós vamos ver agora cada um desses casos. A primeira semelhança são os isótopos. Eu deixei destacado o P, porque o que é que tem que ter em comum? São o número de prótons, certo? É o número atômico. Então, quando você tem aqui, eu coloquei o carbono número atômico 6 e outro carbono com o número atômico 6 também, ó. Só que o que é que difere entre os dois? É o número de massa. Um tem a massa 12 e o outro tem a massa 14. Então, os nêutrons também aí são diferentes, ó. Um é 6 e o outro 8. Então, quando a gente está diante de elementos que têm o mesmo número atômico, nós estamos diante de isótopos. Lembra do P de prótons, tá? Então, outro exemplo aí, nós temos o cálcio. Desculpa, esse exemplo aqui, nós temos a outra semelhança atômica, que são os isóbaros, né? Ó, o Azinho que eu deixei destacado aí, o A de massa. Lembra que a representação da massa é o A? Então, por isso que eu deixei em destaque o A. O que é que são os isóbaros? Aí nós temos um átomo de cálcio e um de argônio. A massa do átomo de cálcio é 40, do argônio também é 40. Aí, lembrando, ah, mas como é que eu sei o que é massa e o que é número atômico? Aí eu disse para você que a massa sempre vai ser o maior número, porque ele é a soma de duas outras coisas. E o menor dos dois sempre é o número atômico. Então, é assim que você identifica. Então, vamos lá. A massa do cálcio é 40 e a do argônio 40. Beleza, eles têm isso em comum, então eles são isóbaros. E o restante dos números? Aí dá diferente, certinho? Terceira semelhança. Nós temos os isótonos. Aí eu já destaquei o N, N de nêutrons. Então, eles vão se diferir aí no número atômico na massa, mas vão ter em comum o número de nêutrons. E aí vocês têm que prestar atenção no seguinte: só olhando para o elemento químico, não tem como você saber se é se é um isótono ou não. Você tem que fazer esse cálculo. N é igual a menos E, é a massa menos o número atômico. Aí você vai descobrir se o N dos dois átomos vão bater. Se for exatamente idênticos, né? Aí você está diante de um caso de isótonos, como é o caso do cálcio e do potássio, como vocês observam aí em tela. Então, com a massa 40 menos o número atômico é 20, dá o número de nêutrons 20, né? E lá do potássio também, ó, 39 menos 19, 20. Por fim, pessoal, nós temos a quarta semelhança, que é quando vocês estão diante de partículas, né, que têm exatamente o mesmo número de elétrons. Então, aí eu coloquei o neônio, número atômico 10, significa que ele tem 10 prótons e 10 elétrons, se estão nêutrons. O flúor, aqui ele está como íon, ou seja, ele tem uma carga negativa mais do que positiva. Então, nesse caso aqui, ó, o flúor apresenta 9 prótons e 10 elétrons. Então, se tem 10 elétrons no neônio e 10 no íon flúor, nós estamos diante de isoeletrônicos. Então, vamos lá agora praticar os conceitos que nós aprendemos ou revisamos na aula de hoje, certinho? Esse conteúdo especificamente nessa última edição não cobrou sobre semelhanças atômicas, mas às vezes cai, e é aquilo que eu falei na última aula.
não é preciso necessariamente cobrar sobre modelos atômicos, sobre semelhança atômica. Mas, às vezes, a questão ela precisa que você conheça, né, desses conceitos para você conseguir resolver os outros conteúdos. Então, vamos lá comigo em tela. Essa questão eu tirei da FUNESP do ano passado. Ela apresenta uma tabela onde você vai ter que analisar as afirmações 1 e 2. Então, uma substância hipotética M, ou seja, o elemento é M, ele é composto por dois átomos de X, um átomo de K e quatro átomos de Z. E uma substância hipotética N é composta por dois átomos de G, três átomos de Y e nove átomos de Z. Considerando essas informações, as massas moleculares das substâncias M e N expressam em unidade de massa atômica, são respectivamente. Então, essa questão aqui ela é hipotética, mas na realidade o que ela quer saber? Ela quer saber a massa dessa substância. Então, por exemplo, se a substância fosse a água a gente sabe que é H2O, dois átomos de hidrogênio, um átomo de oxigênio. Qual seria a massa dessa molécula? Bastaria você pegar a massa dos dois hidrogênios somado com a massa de um oxigênio. Mas de onde é que eu vou tirar essas massas? Eu vou tirar da tabela que vocês observam juntamente com a questão. Aí você vai ter o elemento X, Y, Z, K e G. E ao lado da tabela você tem as massas de cada um, 1, 12, 16, 32 e 56. Tá? Para você resolver o item, aí ele pede respectivamente a massa. Então, primeiro tem que ser o do M e depois do N. Então, vamos calcular a massa da substância M. Diz que são dois átomos de X. Quanto é que vale o X? Vale 1. Então, 2 vezes 1. 2 vezes 1 dá quanto? 2. Então, já guarda esse valor. E um átomo de K. Quanto é que vale o K? 32. Então, a gente já tem 32 mais 2, dá 34. Certo? 34. E ela é composta também por 4 átomos de Z. Então, quanto é que vale? Então, apresentados os dados da tabela, agora vamos calcular a massa da substância M. Está dizendo aqui o exercício que ela é composta por 2 átomos de X. Aí você vai na tabela ver quanto é que 1X vale. Vale 1. Então, 2 vezes 1, 2. Aí já guarda esse número. Um átomo de K. Quanto é que o K vale? 32. Então, você já tem 32 mais 2, dá 34. E, finalmente, ela é composta por 4 átomos de Z. 4 vezes 16, 64. Então, você vai ter 64 mais 32, mais 34, desculpa, que dá um total de 98. Opa, olhando para as questões, alternativas que tem 98 é apenas D e E. Então, já cancelo A, B, C. Certinho? Agora vamos calcular lá no 2 quanto é que a substância N pesa. Está dizendo que a N ela é composta por 2 átomos de G. Quanto é que vale o G? 56. 2 vezes 56, 112. Tá? 112. Ela é composta mais pelo quê? 3 átomos de Y. Quanto é que vale o Y? 12. Vezes 3, 36. Então, você já soma o 36 mais 112, está dando 148. E ela é composta também por 9 átomos de Z. Então, 9 vezes Z, 16, dá 144, mais 148 que deu anteriormente, 292. Então, aí nós temos gabarito letra D de dado. Próxima questão. Ela é da banca IBFC de 2023. Então, sobre o átomo, temos as seguintes asserções. O átomo de níquel possui um número atômico 28 e massa atômica 59. Então, número atômico 28, massa 59. Logo, seu número de nêutrons é 28. Para você saber se está certo, você tem que lembrar daquela formulazinha. A é igual a Z mais N. Se eu quero N, isola. Então, vai ficar N é igual a menos Z.
Então, vai dar 59 menos 28. Está dando aí 31. Então, a gente já sabe que essa primeira assertiva aí, ela é errada. Tá? 2. O cloro possui um número atômico 17 e possui dois isótopos naturais. O que é isótopo? Mesmo número de prótons. Tá? 35 e 37. Logo, seu número de nêutrons é de 18 e 20. Como é que eu sei que isso está certo? Você vai ter que pegar a massa e subtrair pelo número atômico. É isso? Então, a massa do primeiro é 35. Qual é o número atômico que está dizendo aí? 17. Menos 17 está dando 18. Então, o primeiro valor é 18. Perfeito. Será que o segundo vai dar 20 também? Aí você vai pegar a massa do segundo, que é 37, menos o número atômico, que é 17. Está dando 20. Perfeito. Então, os nêutrons são 18 e 20 mesmo. Terceira assertiva. O cloro, o íon cloro, possui número atômico 17. E seus isótopos são 35 e 37. Possuem 16 e 18 nêutrons. É a mesma coisa da 2, só que mudaram os valores, né? Para você descobrir se está certo ou não, tem que fazer a subtração. 35 menos 17 dá 18. E 37 menos 17 está dando 20. Então, já viu que não está dando certo, não bate. Quarta assertiva. O número de elétrons do sódio é menor que o número de prótons do seu núcleo. O número de elétrons do sódio é menor que o número de prótons do seu núcleo. Aí vocês vão ter que perceber que o sódio, nesse caso, ele está com uma carga positiva. Então, lembrando da aula, se está com mais um lá em cima, significa que a carga positiva ela está maior que as cargas negativas. Então, a assertiva está correta. Então, vamos lá para o gabarito. Gabarito, letra C, né? A 2 e a 4 estão corretas. Então, pessoal, a aula de hoje foi isso. Nós trabalhamos um pouquinho sobre como identificar um átomo, né? Pela simbologia, tem que ser uma letra maiúscula, os numerozinhos que estão atrelado a essa simbologia sempre vai ser a massa e o número atômico. E nós trabalhamos um pouco sobre as semelhanças atômicas. Isótonos, isótopos, isóbaros e isoeletrônicos. Então, para mais dicas de química, conto com vocês nas próximas aulas. Tchau, tchau!